No automobilismo tem a vitória do André Ribeiro em 96 no Rio. Foi a primeira corrida no Rio e ganhou o André Ribeiro. Eu lembro disso. E o Senna morreu em 94. Então, aquela corrida foi a maior audiência da Fórmula 1. Tem uma tentação, uma tentativa da gente criar heróis era, assim. E o André, tinha uma pegada, né? Ele era todo ligado ao torcedor. E foi a maior audiência na história da Fórmula Indy no Brasil. Então aquilo foi muito. Essa é uma. É gozado que quando a gente fala de narração de futebol, eu lembro de Gana e Uruguai. Eu estava naquele jogo no estádio. E o estádio. Aquele que o Soares defendeu. E o Louco Abreu bateu cavadinha. E assim, o estádio estava todo torcendo para Gana, né? A Gana era a África ali, uhum, né? Então o estádio estava. E estava um clima. Aquele jogo, para mim, é um jogo que marca. Um jogo maravilhoso. O 7-1 foi um jogo importante, mas tem uma história, aquele jogo, para mim, diferente. Eu não fiquei tão arrasado como a maioria, porque foi uma conquista pessoal minha. Quando o Brasil ganhou lá em Fortaleza, nas quartas de final, e veio para cá. É da Colômbia. Isso. Eu tava no jogo. Então aí eles falaram, você sai de Fortaleza, passa em São Paulo e depois vai para Belo Horizonte para fazer o jogo. Quando eu acordei no outro dia em Fortaleza, eu tava destruído. Parecia que tinha passado um caminhão em cima de mim. Eu falei, caramba, o que tá acontecendo comigo? Eu tô doente. Aí eu mal consegui tomar o café da manhã. Aí tomei o café, fui pegar o avião, cheguei no aeroporto de Guarulhos. Isso era uma sexta-feira. Isso era uma sexta-feira, eu me lembro bem. Aí, quando eu cheguei no aeroporto de Guarulhos, eu peguei e comprei uma comida, fui comer em casa, me deu uma infecção intestinal também. Aí, quando foi no sábado de manhã, eu liguei pro meu médico e falei, tô ferrado, cara. Eu tenho um jogo, se eu não me engano, o jogo aqui foi terça. Terça. Então, eu falei, tô ferrado, tem um jogo terça-feira, cara, Brasil e Alemanha. Aí, ele falou, vai agora pro Hospital São Luís, que eu vou pedir para ver o que é. Aí, eu cheguei lá no sábado, à noite. Aí entrei lá, fizeram os exames, uma doutora fez os exames, falou, vai tomar soro. Eu fiquei tomando soro lá de sábado para domingo. E eu falei assim, eu não vou falar nada para ninguém, porque senão vão me tirar do jogo. Tira, né? Da hora. E eu lembro que tinha uma corrida de Fórmula 1 no domingo, aí eu tô lá no quarto lá, aí veio a doutora e falou assim, olha, a gente olhou tudo que em você tá com uma infecção intestinal alimentar grave, mas já tá melhorando. Agora, o outro sintoma que você está falando que está com dor de garganta, não sei o quê, não sei, pode ser uma reação do corpo a alguma virose e tal. Você vai ficar aqui no hospital mais hoje. Eu falei, não, eu viajo amanhã para Minas Gerais. Eu vou para Belo Horizonte, eu tenho que fazer o jogo na terça-feira. E não sei, tava, não, pelo amor de Deus. Aí eu vi a corrida de Fórmula 1, ela chegou à tarde e falou, então vai. Aí eu liguei para o meu chefe e falei, cara, tá assim, ele falou, não, vai. A garganta é perfeita. A garganta não tava mais ou menos. Uhum. Aí eu falei, bicho, será que vai acontecer? Aí quando eu desço na terça-feira para ir pro estádio, aí o meu chefe vira e fala assim, como é que você tá? Aí eu virei e falei assim, tô legal. Só espero que seja um jogo de poucos gols. Só que aí tem um outro lado. Foram todos gols do adversário. Então é gol para baixo. É. Gol! Não é? Gol! E aí eu falei, aí foi, né? Aí pá, o primeiro, o segundo, sei o quê. Aí o jogo começou a ser falado. Porque começaram a aparecer aquelas imagens. De choro. Aí eu comecei a fazer um trabalho que eu imaginei. Eu falei, gente, o nosso produto aqui na Band é futebol, a gente não pode ir. Aí eu falava assim, olha, isso não é o futebol brasileiro. E aí esse jogo teve uns lados engraçados. Aí eu olhei para o lado, tá o Edmundo chorando. O Edmundo tava chorando, depois de uns 3 ou 4. É mesmo? O Neto louco aqui do lado de cá. Aí eu falava assim, Edmundo, não sei o quê, Edmundo. Aí o meu coordenador falava assim, tira o Edmundo. Aí eu chamava o Neto, aí o Neto, aí eu tira o Neto. Aí beleza, eu tô narrando, assim, coloca o Edmundo, coloca o Neto. Eu falei, caramba, bicho. Aí beleza, aí acabou o jogo. Quando acabou o jogo, eu consegui, eu não desafinei nada, eu consegui, né? Eu comemorei o meu desafio pessoal. E aí eu olhei pro lado, tava o Paulo Andrade da ESPN, destruído, aqui no lado de cá. E o João Guilherme, um pouco mais embaixo, que era da Fox, destruído ali do outro lado. Aí a gente tinha passado a bola pro estúdio, aí eu levantei e fui lá no Paulo Andrade e falei,
essa Copa é nossa, bicho. Não tem uma final pela frente aí no domingo. Que vamos levantar a cabeça daquele. Aí foi lá no João, e tal. Pronto, fui embora. Que desagradável. Aí fui embora. Aí quando eu fui embora, a gente tava num hotel ali. Tem uma rua perto da Savas que tem muito restaurante e bar. Muito. Aí eu falei, eu cheguei no hotel, assim, aliviado. Falei, vou tomar um banho e vou. Hoje eu vou jantar na boa. Hoje eu vou sentar, porque nos outros dias era só remédio e tal. Aí quando eu disse, encontrei o Edmundo. Aí o Edmundo, onde você vai? Eu falei, cara, eu vou jantar. Aí ele falou assim, pô, a rua tá cheia. Eu falei, mas tem um restaurante ao lado aqui que ontem eu passei que tava vazio. Acho que esse restaurante vai conseguir alguma coisa. Aí chegamos lá, o garçom virou e falou assim, 1h30, te espero. Aí eu falei, Edmundo, é melhor a gente ficar aqui. Ele falou, tá bom. Aí ele pegou um chope. Aí aparece o Calil, o nosso governador. É, o Alexandre Calil. Alexandre Calil. Não, prefeito e perdeu. Desculpa, o perdeu prefeito, agora pro. Nosso pro prefeito. Zé. É, aí. Aí o Calil, e o Calil bocudo, né? Aquelas coisas. Eu sou de Caxias, aí o Calil vira e fala assim, o que vocês estão fazendo em pé aí? Aí eu falei assim, estamos esperando a mesa. Ele falou assim, senta com a minha família ali. Eu falei, Calil, desculpa, mas eu não sento em mesa de dirigente esportivo, não. É filosofia de trabalho. Ele era, na época, presidente do Atlético? Ele era o presidente do Atlético. Era ainda. Aí eu falei assim, desculpa. Aí ele falou, pô, eu tô te convidando. Eu falei, não, Calil, a gente vai esperar. Vou conheço aqui, hein? Vocês falaram 1h30? Põe 3. Aí eu falei, beleza. Aí tamo lá. Aí nada. Aquela gentil, aquela aí simpatia. Ele levanta e fala assim, vocês vão fazer satisfeita? Fica com a minha família? Aí eu falei, obrigado, carinho. Tal. Aí o Edmundo começou a falar, pô, Théo, eu tô com fome. Eu falei, eu também tô. Aí o carinho passou e falou assim, vocês vão continuar em pé? Eu falei, não, vamos embora. Sentar lá. E sentamos. Aí quando a gente sentou, tava chegando a comida, a gente não pediu nada. Ele já chegou e foi colocando. Calil é ótimo, e o Edmundo, demais. Aí eu virava e falava pra ele assim, ó. Aí eu falava, que time que é o que você gosta? Aí eu falava, Goiás. Aí ele falou assim, não, tô falando de time, rapaz. Aí eu viro e falei assim, ô, pode falar do Goiás, não, porque o Goiás adora ganhar do Atlético. Aí os filhos dele estavam falando assim, pai, é verdade. É. Goiás é jogo do. Aí ele virou pro Edmundo e falou assim, Edmundo. Eu tive várias oportunidades de trazer para o Atlético Mineiro, mas eu nunca gostei de jogador malandro, jogador problemático. Mas agora que passou o Ronaldinho aqui, se eu soubesse que dava tanto resultado, eu já tinha te contratado. E pô, foi muito divertido. Então aquele dia, ele teve um outro significado para eu não senti o 7-1, porque eu tive uma história dessa e teve essa outra história que foi muito engraçada.